Olá, que a graça do Senhor Jesus Cristo esteja sobre a sua vida. Hoje eu vou dar o significado de sonhar com cinzas no fogão ou na lareira. Também vou dar o significado de sonhar com cinzas de uma pessoa morta. Também vou dar o significado de sonhar com cinzas de cigarro. E por último, eu vou dar o significado de sonhar com cinzas no chão. Você já teve alguns desses tipos de sonhos? Não sabe os seus significados? Então, fica comigo, assista esse vídeo até o fim, que você vai ficar sabendo. Mas antes disso, eu peço a você, se inscreva nesse canal, comente nesse canal, compartilhe esse vídeo com seus amigos, com seus familiares e nas redes sociais. E não se esqueça de dar um joinha e clique aí no sininho para que todos os vídeos que são postados todos os dias nesse canal, que chegue até você. Vamos lá? Sem perca de tempo. Primeiro, eu vou dar o significado de sonhar com cinzas no fogão ou na lareira. Esse sonho significa uma certa insatisfação na tua vida porque você quer mudanças positivas e você está insatisfeita ou insatisfeito com algo que está acontecendo na tua vida e você quer mudança, você quer coisas novas. Só que esse sonho está dizendo para você que essas mudanças que você quer que aconteçam precisam sair de você mesma ou de você mesmo. Não espere as mudanças através de outras pessoas, mas essas mudanças têm que ser feitas, tem que vir de você mesma ou de você mesmo. É você que tem que se esforçar para que as mudanças venham. As mudanças positivas só vão acontecer devido à tua força, à tua confiança e à tua disponibilidade. Então, se você quer mudanças positivas, não fique dependendo dos outros, mas você mesmo que tem que batalhar pelas mudanças e você vai conseguir. E você vai alcançar os seus objetivos, mas você precisa mudar com as suas próprias forças. E você sonhar com cinzas de uma pessoa morta. Esse sonho significa que ou já está havendo uma briga por causa de alguma herança, ou que você vai entrar em alguma briga por causa de alguma herança. Então sonhar com cinzas de uma pessoa morta indica que brigas por causa de herança. Também sonhar com cinzas de uma pessoa morta revela que ou você está tendo inveja de uma pessoa próxima a você, familiar. Essa inveja que você está tendo é por causa que essa pessoa tem mais condições financeiras do que você, ou que alguém próximo a você está com inveja de você por causa que você tem condições financeiras maior do que a pessoa. Agora, se é você que está tendo inveja de alguma pessoa familiar, de alguma pessoa próxima, por causa que essa pessoa tem condições financeiras maiores do que a sua, então esse sonho está dizendo para você, você precisa se libertar desse sentimento de inveja, para que você possa prosperar na tua vida. Então, deixa as invejas para trás. Você também tem potencial e Deus vai te abençoar. Agora, se é alguém que está tendo inveja de você, somente ore a Deus e você vai prosperar muito no nome de Jesus. Agora, e você sonhar com cinzas de cigarro? Esse sonho significa que você precisa mudar, se libertar
de alguns hábitos ruins que não estão te fazendo bem ou que não irão te fazer bem. Então, sonhar com cinzas de cigarro, se liberte-se de algo ou de algum hábito ou de um jeito que você tem, que você está vendo que é negativo, e isso só vai te prejudicar no futuro. Então deixe os hábitos do passado no passado e se concentre no presente para ser abençoado ou abençoada no futuro, tá bom? E por último, e você sonhar com cinzas no chão. Esse sonho significa que algumas lembranças do passado que você teve que foram ruins, ou já estão voltando à tua mente, ou que voltarão na tua mente. Você vai sentir, ou já está sentindo, as lembranças ruins, lembranças de traumas, decepções, frustrações, ou de algum relacionamento que foi muito ruim na tua vida. E essas lembranças ruins do passado irão chegar na tua mente, irão chegar no teu coração e vai fazer com que você pare na vida. Se você já está parando a vida por causa de lembranças ruins do passado, então ore a Deus, repreenda todo o mal, para que você possa seguir em frente, se libertando de lembranças ruins do passado. Agora, se você sonhou com cinzas no chão e as lembranças do passado ainda não estão te afetando, então ore a Deus para que as lembranças do passado não venham a te afetar, porque estão vindo lembranças do passado, lembranças ruins que poderão afetar a sua vida se não já estiver afetando. Se não estiver ainda afetando, ore a Deus e repreenda todo o mal, porque os sonhos, quando Deus dá, é para que possamos orar e repreender para que nada de ruim aconteça na nossa vida. Agora, se já estiver acontecendo essas lembranças ruins na tua vida, ore a Deus e Deus vai te dar força para que você possa esquecer e focar no futuro, para que você tenha um futuro abençoado nas mãos do Senhor Jesus. Então tá aí as interpretações de sonhar com cinzas no fogão, na lareira, sonhar com cinza de pessoa morta, sonhar com cinza de cigarro e sonhar com cinza no chão. Se inscreva nesse canal. Nesse canal tem centenas e centenas de vídeos com diversos tipos de sonhos. Todos os tipos de sonhos tem nesse canal. É só você digitar @Diz a Verdade Santos 6066 e digitar o teu sonho. Aí vai aparecer os vídeos dos sonhos que você teve com suas interpretações. Você vai ouvir, vai ver os vídeos e Deus vai te abençoar. Se inscreva nesse canal.